uma olhada aqui, rapaziada. Não esfriou não, meu. Não. Foi eu que limpei ele, pô. Aqui, tá doido? Deixa eu te mostrar. Não, mas ele tá passando direitinho, tá bom. E esse volante aí que tá quanto? Kickshot. Tem igualzinho esse aqui em casa, hein? Quanto sai esse volante aí? Meu. Olha, isso aqui. Não tem, bebê, aqui não tá. Deixa eu ver, qual jogo que é? Batman? Arkham City? 30? 30 reais. Isso não, caralho. E a capinha é evoluir. Não é mancha? Cadê os controles? Tem uns controles aqui também, né? Esse lá é pior. Controle paralelo. Ah, é a linha, ó, ó, é uma linha, ó. Aqui é uma linha, tá vendo? Não, aqui, pô. Aqui que eu tô falando. Quem é que ele tá aí? Pô, mas aqui não tem quadramento de nada, mano. Tá doido. Cadê os games? Cadê? Eu tô demais aí, pô. Obrigado. Eu espero que eu tocar a vista boa. Tá, daí tá bom mesmo, viu? Ah, da horinha, pô. Quanto tá? Ah, pesado, ó. Eu tenho ele. Tem tenho, mais aí? Tem, pô. Eu tenho. Deixa eu dar uma olhada. Posso não, ver? Aqui não, tá na mala aqui. Ah, tá. Legalzinho pra ter lá mais 20 conto, né? 20 conto, sai 5 eu não. Gostei desse homem aqui, tá bem feitinho. Sai 5 é, tá um preço bom, 20 conto. Porque se for ver dá 3 conto pra dar um passo. Ah, é. O esquema aqui é baixar pra 15. Aí seria ótimo. Aí seria ótimo. E quanto? Mano, pra vender barato, 50 pau. 50, isso aqui tá foi bom. Tirado de uma máquina de arcade funcionando. É, essa MVS Pro. Eu tenho uma placa Neo Geo lá. Acompanha no... Acompanha seu canal, meu. Ah, você segue lá? Eu tenho lá, só que eu coloquei 100 jogos, né? Que tem todas as T-King. Colocou aquele 101, né? Isso, é. Legal. Cara, jogo de Play 4. Mano, os caras estão tudo lá do outro lado, na pracinha lá. Eles estão tudo lá. Ah, não vi não. Beleza, que eu não tenho aqui, mano. Esse aqui é japonês, né? Jogo de Play 1? Esse é, Play 2. Ah, de Play 2, isso. Original. Play 1, tô com Play 1 na cabeça. Você tá querendo o Play 1, né? É. Tá arriscado? Vai começar a vir aquelas máquinas de. O amor é difícil. Mas beleza, valeu. Olha a TV aí. TV da LG, cadê os bonequinhos? Olha o tartaruga aqui, ó. Da hora, hein? Ó, cabo de Play 2. Também. Será que é original? Parece que é original, mano. É, tem a ponta dele. É original. É original. Quanto tá o cabinho? Isso aí faz 5. 5? Vai querer só. 5. Pode levar? Não, pode levar. Eu tenho um lá já. Quanto tá os controles aqui, fera? É seu? Aquele. Tem camisa lá. 20? O analógico tá meio detonado. Timberland. Original esse Timberland. Achou o lugar aí, né? Os plug and play. Prateleira. Vários plug and play. Tá nem um real, não. Não dá. Dá nada, pô. Ah, dá um pouquinho. Demora. Dá, mas demora. É isso que é foda, demora muito. Por isso que podia ter outra palavra. É, dá, demora pra caralho. Aqui você vai vender? É. Aí, pegou pro 35, eu vou falar acredito, logo. Eu acredito que tá. Vou falar logo no vídeo. Pegou pro 35 aqui, ó. Depois, quando ele for vender, é 300. É zoeira, galera. É nada. Bobinho ali, ó. O preço dele é legal. E esse Play 1 aí que ele não quer vender? 90? 90, pô. 80, você tem 90? Não, eu tinha dado 8, ofertado 90, se ele quiser... Esses aqui é 30, que você falou cada isso, um, né? Cada um. Original funcionando, mano. E esse aqui tá quanto? Esse aqui, cara, é tipo de 100 reais, mano. Tá bonito.
Só tem que limpar, né? Que tava guardado. É, deixa eu ver essa outra aqui do. Essa aqui, ó. Nunca vi, cara. Como que é esse jogo aqui? Eu também não cheguei a jogar, é dela, mano. Esse eu não cheguei a jogar também não. Mas é. Lembra daquele desenho? Você não lembra não, pô? É um destaque aqui em San Diego, é um desenho que passava no SBT, pô. Putz, eu não lembro agora. Sério, mano, não é tipo lembrar. Assim, uma galera que ficava procurando ela. Tipo, ela é como se fosse um agente secreto. Ah, tá. Entendeu? Tá bom. Opa. É, rapaziada, hoje é uma feirinha. Caixa era minha, né? Não. Oxi. Me emprestou? Cadê os games, velho? Deu certo, ele tem. Tem um negócio entucado aí. Ó.